Olha, ali deve ser do barbeiro. Até uma cuba aqui. O que, Xuxa, tá falando? Não, não, não. Lá com a mamãe tem um rádio, viu? Tu tá querendo o quê? Não. Menos, me economize, viu? Mas eu sei o que eu tô fazendo. Eu estou aqui para frear seus passos, viu, bem? Olha o relógio, olha o telefone, gente.